Mas eu fiz uma cuíca com o aro do banjo aí, ó. Né? Eu estou aprendendo, tô precisando de mais uma cuíca. Aí eu fiz, ó. Vou tirar um som aqui do que eu aprendi aqui um pouco para vocês verem. Essa cuíca feita do aro do banjo. É isso aí.